Bom, bora que bora. Ah, isso cansa, cara. Meu Deus do céu. Vou aspirar depois, vou ver se desmonto, que eu tô cansado. Pensa num cara cansado, galera. Eu volto com vocês aí, beleza? Bora, galera. Vocês vão ser os olhos. Galera do céu. Cansa, hein? Vocês têm mania de passar uma água aqui, ó. Uma escova. Pode arrumar esse fio aqui, ó. Tá frio. Que bora, tropa. Geralmente eu lavo só fim de semana, né? Mas hoje eu vou abrir uma exceção. Fui pra trilha, daí. Olha, tem que desmontar esse bagulho, não vai ter jeito. Tá muito sujo esse banco. Fui pra trilha, daí. Fiz uma viagem correndinha, né? A Uber também que eu faço. A Uber que eu faço também. E vai sujando, sujando, sujando. Aí é paia, né, galera? Vamos ficar limpinho, né? Bagulho show de bola. É massa, o carro sempre cuidadinho. Sempre zeladinho. É muito massa, galera. Sempre cheirosinho. Nem diz o Johnny, né? Ó, não foi pra vocês que era arrumar isso aqui, ó. Aqui, ó. Trabalhar o dia inteiro, correr o dia inteiro. De chegar e lavar carro. Ajeitar o almoço, a janta quer dizer, né? E vamos bocar o Paulinho louco. O Paulinho louco. É isso aí, galera. Eu vou terminar aqui. Daqui a pouco eu volto com ele filé pra vocês, beleza? Bom, galera, já coloquei um terno nos catadores para carregar. Agora, bora dar aquela conferida nela. Aí, ó, aspiradinho, bem bonitinho. É que nem eu falei, só falta desmontar esses bancos aqui para dar mais aquela geral, aquele talentão mesmo, né? Mas o mais tá pronto para mais uma lenda. É nóis, tropa.